Queridos amigos, a palavra de Deus no Salmo 126, versículos 1 e 2 nos diz: quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Esse texto da palavra de Deus nos revela as bênçãos da restauração. E a primeira delas é que ela traz de volta a nossa possibilidade de sonhar. Ela restaura o nosso sonho. Eu não sei se você anda deprimido, triste, cabisbaixo, mas quando Jesus Cristo entra em sua vida e transforma o seu coração, ele te enche de sonho a alma e te leva a viver uma vida cheia de expectativas na presença de Deus. Mas em segundo lugar, o texto da palavra nos diz que Deus restaura em nós a alegria, porque o salmista diz: a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Eles eram escravos, mas quando Deus os restaurou, eles voltaram a sorrir e voltaram a cantar na presença do Senhor. Mas o salmo nos diz, em último lugar, que uma outra bênção que vem da restauração é o reconhecimento. Porque todas as nações ao seu redor diziam: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Eu quero lhe dizer nessa manhã que se você se arrepender dos seus pecados e confiar que Jesus é o Filho de Deus, se você convidá-lo de fato a morar no seu coração, ele vai encher a sua vida de novos sonhos. Ele vai trazer para a sua vida a verdadeira e real alegria, mas ele vai fazer também com que todas as pessoas que estão ao seu redor percebam que o Senhor trouxe uma transformação maravilhosa para você. Você está necessitado de restauração? Se arrependa hoje dos seus pecados. Diga: Jesus, salva-me. Eu creio que tu és o Filho de Deus, o único mediador entre Deus e os homens, e a sua vida vai mudar. E você será de fato locupletado com as bênçãos de Deus, advindas da restauração.